Oi, pessoal, estamos aqui nesse parque lindo com esse jardim sensorial incrível, cheio de plantas medicinais, e hoje a gente vai falar sobre essa planta incrível que é a erva baleeira. Mas para isso, já se inscreve no meu canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo, curta esse vídeo e compartilhe com seus amigos. A erva baleeira, também chamada de Cordia verbenácea, é uma planta maravilhosa, uma das melhores plantas anti-inflamatórias que a gente tem, principalmente anti-inflamatórias para dores musculares. Então ela pode ser usada tanto internamente, tomando chá de erva baleeira, que aliás é maravilhoso, quanto aplicado na pele para diminuir essa dor, inflamação ou contusão. Então, a gente pode utilizar ela para toda a parte anti-inflamatória. Se for anti-inflamatória externa, mais de músculos, ela é melhor ainda. Mas se for anti-inflamatória interna, para dor de garganta, alguma inflamação em algum órgão, ela também vai ajudar, porque é uma das melhores plantas anti-inflamatórias que a gente tem. Além de ser analgésica também, ela vai diminuir a dor no local. Essa planta, ela tem propriedades cicatrizantes também. Então, se a gente machucou, ralou, tá com aquele machucadinho superficial, essa planta aqui é ótima para ser feita em forma de compressa e colocar no machucado também, para ajudar na cicatrização. Ela é uma ótima planta para a gente associar, por exemplo, com a espinheira santa e com a carqueja, para tomar para gastrite e úlcera. Porque como ela é cicatrizante, ela vai ajudar a cicatrizar aquela feridinha que tem no seu estômago. É uma planta maravilhosa que todos deveriam ter em casa. E a gente utiliza ela por infusão com uma xícara de chá, 3 vezes ao dia, feito com uma colher de sopa rasa das folhas. A erva baleeira praticamente não tem contraindicação, ela é segura para ser utilizada por quase todo mundo. Então, aproveite, utilize e abuse dessa planta com cuidado, com cautela, sempre com uma xícara 3 vezes ao dia. Utilizando dessa forma, você não vai ter problema nenhum em utilizar as plantas medicinais. E hoje nós vamos falar um pouquinho do boldo miúdo. O boldo miúdo, né? O nome científico dele é Plectranthus amboinicus. E ele é muito confundido com o boldo do Chile, mas não tem nada a ver. O boldo do Chile não cresce no Brasil. Esse aqui é o boldinho miúdo. Ele é extremamente aromático. Muito aromático. E ele tem altas concentrações de mentol. Por ter altas concentrações de mentol, ele atua muito nas vias aéreas superiores. Então, ele abre essa respiração e pode ser bom para ser utilizado em situações de gripes e resfriados. Ele não tem a mesma ação que o nosso boldo nacional, que é o Plectranthus barbatus, né? Ele tem uma ação um pouquinho diferente, com essa quantidade grande de mentol que ele tem na sua composição. E com isso, ele vai ter mais ações no sistema respiratório. É um chá que a gente também não pode tomar em excesso, né? Então a gente vai utilizar uma xícara de chá 3 vezes ao dia, feito por infusão com as folhinhas, né? Uma colher de sopa rasa dessas folhas. E a gente vai tomar ali por um tempo de, no máximo, 10 dias e fazer uma pausa para a gente não se intoxicar com os outros componentes que tem nele, que podem ser hepatotóxicos e tóxicos para o estômago também. Então, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado. Nós utilizando as plantas medicinais de forma correta e segura, você consegue utilizar elas com segurança, sem fazer nenhum mal para a sua saúde. A erva Luísa, também chamada de Lúcia Lima, de Cidró, de Limoneno, e ela tem diversos nomes, mas o nome científico dela é a Aloysia trifila. A indicação dela, ela é calmante, antidepressiva, para ansiedade, ajuda a dormir melhor. É uma planta
que diminui as palpitações cardíacas quando a gente está muito ansioso, né? Então ela vai diminuir isso também. Além disso, ela atua em gripes, resfriados, abaixando febre, porque é uma planta refrescante, diminui a tosse, é uma planta antiespasmódica, né? Então ela vai diminuir os gases intestinais, é uma planta maravilhosa para ser utilizada. A gente faz o chá dela por infusão, com uma colher de sopa rasa das folhas para uma xícara de chá. E a gente utiliza essa xícara até 3 vezes ao dia. É uma planta que, por ter citral, a gente também tem que tomar um pouquinho de cuidado com os homens, né? Porque ela pode dar hiperplasia benigna de próstata, prostatite ou disfunção sexual. Então, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado para quem tem propensão a ter esse tipo de situação. Como é uma planta calmante, diurética também, ela pode acabar baixando a pressão. Então, quem já toma medicamento para pressão alta tem que tomar um pouquinho de cuidado, porque pode fazer com que a pressão caia mais, tá? Mas fora isso, utilizando ela de forma correta, não tem problema, é uma planta maravilhosa e deliciosa para ser utilizada. A lavanda, essa aqui é a lavanda brasileira, com o nome científico de Lavandula dentata, né? Porque ela tem essa folhinha aqui dentilhadinha, diferente da lavandula angustifolia, que é a lavanda francesa. E essa lavanda aqui brasileira, a gente utiliza as folhas e as flores para fazer o chá. O chá é feito com uma colher de sopa rasa para cada xícara de chá, e a gente pode tomar até 3 xícaras de chá ao dia. A lavanda é uma planta calmante, né? Então ela é utilizada para ansiedade, para a gente dormir melhor. Ela pode ser utilizada como antidepressiva também. Além disso, ela tem toda aquela propriedade antiespasmódica para gases intestinais. Também é uma planta anti-inflamatória e analgésica, que pode ser utilizada para dores. Ela também é relaxante muscular. Ela, pelo fato dela ter mentol na sua composição, no caso de gripes e resfriados, ela vai ajudar a abrir as vias aéreas, né? É uma ótima planta para a gente ter em casa e utilizar, apesar dela ser meio de cultivo, meio difícil, né? Não é todo solo e toda a temperatura que ela aguenta, mas ela tem propriedades medicinais excelentes e é uma planta que se adaptou melhor aqui no Brasil do que a lavandula angustifolia. A capuchinha, que é essa florzinha aqui maravilhosa, ela é ótima como antioxidante. Então, ela vai ajudar você a combater os radicais livres, que vão oxidar as nossas células e vão fazer pequenas mutações que podem vir a causar câncer, envelhecimento precoce, doenças autoimunes. Então, essa aqui é uma florzinha que você pode tanto fazer em forma de chá, como comer em saladas. Ela é ótima para manter a sua saúde e ter longevidade. E essa aqui é amarelinha, mas quanto mais vermelha ela for, maior a quantidade de antioxidantes que ela vai ter, e melhor para a sua saúde e para a sua longevidade. Então, que tal acrescentar a capuchinha à sua salada para melhorar a sua saúde, hein? Eu estou aqui com a menta arvensis, que muita gente chama de hortelã japonesa, ou de vique, ou de menta, né? Quanto mais maior for a quantidade de mentol nas hortelãs, maior vai ser a propriedade respiratória e estimulante que elas vão ter. Então, essa aqui, ó, a gente sente que tem uma quantidade bem grande de mentol na folha. E o mentol é que dá essa propriedade estimulante da hortelã. Ela também vai ajudar a
abrir todas as vias aéreas. Então, por isso que ela é tão boa para ser utilizada em gripes, resfriados. Como ela é uma planta refrescante, ela vai ajudar a baixar a febre também. Ela é uma planta digestiva, então você comeu demais, sentiu aquela sensação de plenitude gástrica, então a gente pode utilizar ela também, que ela vai melhorar a sua digestão. Além disso, ela é uma planta que ajuda a diminuir coceiras e sensibilidades de pele. Ela lembra? Alguém já teve catapora? Lembra que a gente utilizava o talco mentolado para diminuir a coceirinha das cataporas? Então, o mentol vem das hortelãs, das mentas. Então, a gente pode fazer um chazinho de menta e passar aonde estiver coçando no nosso corpo, que ela diminui a coceira e a sensibilidade também. A gente faz o chazinho com uma colher de sopa rasa das folhas para uma xícara de chá, faz por infusão e pode tomar uma xícara até 3 vezes ao dia. Agora você já sabe que você pode utilizar qualquer tipo de hortelã para fazer esse chá. Essa aqui é a menta arvense, mas você pode usar hortelãzinho de jardim, que é a menta espicata, né? Tem a menta piperita, que tem mais mentol ainda, e assim por diante. Mas todas elas têm propriedades muito semelhantes e você pode utilizar qualquer uma delas. Então, o açafrão da terra, também chamado de cúrcuma, com o nome científico de cúrcuma longa, com a folha aqui tem vários aqui. É essa raizinha aqui que a gente extrai quando a planta agora está começando a ficar amarelinha. Essa é a hora que a cúrcuma está pronta para ser colhida. E a cúrcuma é uma planta maravilhosa. Sabe aquela planta que serve para quase tudo? É ela. Ela serve desde problemas digestivos, problemas circulatórios. É uma planta extremamente anti-inflamatória, anti-inflamatória intestinal, anti-inflamatória do organismo, das articulações. É uma planta que ajuda a diminuir a gordura do nosso sangue, então abaixo do colesterol e triglicerídeos. É uma planta excelente para proteger o nosso fígado. Então, quem está com problema de hepatite, cirrose, qualquer hepatotoxicidade, essa planta é excelente para ser utilizada. Além disso, ela ainda é uma protetora cardíaca. Então, você pode utilizá-la em casos de hipertensão, em casos de aterosclerose, ela é excelente. Além disso, ela protege a nossa bainha de mielina, os nossos neurônios. Então, é uma ótima planta para evitar dar Alzheimer, mal de Parkinson, enfim, ela protege os nossos neurônios. Também, ela é muito boa para imunidade. É uma planta excelente para modular a nossa imunidade. Então, qualquer problema imune ou autoimune que a gente tiver, ela é ótima. Inclusive, psoríase, passar cúrcuma na pele, ela é muito, muito boa. E como ela é uma raiz, a gente faz o chá dela por decocção. Bota na panela e bota para ferver no fogão. Ferve por uns 5 a 10 minutinhos, depois coa e toma 1 a 3 xícaras de chá ao dia. Ela é uma planta excelente. O único cuidado que a gente tem que ter é com quem utiliza anticoagulantes ou antiagregantes plaquetários, como AS, clopidogrel, xarel, tubarfarina, porque como ela também atua na circulação sanguínea, pode aumentar o risco de hemorragia. Mas é uma planta que, olha, na dúvida, use cúrcuma, porque ela serve para quase tudo. O coelho, ele também é da família das mentas, ele é a menta-olejo. E o coelho, ele tem quase nada de mentol na sua composição. Por isso, ele é uma planta ansiolítica, ou seja, ele vai
diminui a nossa ansiedade, também é calmante, vai fazer você dormir melhor. É uma planta ótima para ser utilizada em gripes e resfriados. É uma planta antiespasmódica, então ajuda em cólicas intestinais e gases. E aqui eu vou fazer um adendo. Vovós adoram dar poejo para os bebês, certo? Errado! Não deve se dar poejo para crianças menores de 6 anos, sabia disso? Porque o poejo, ele pode causar irritação urinária. Então imagina, o bebê tá lá chorando e a gente achando que tá com cólica, dá poejo. Na verdade, daqui a pouco ele já tá chorando porque tá irritando para fazer xixi, né? Então não dê poejo para crianças menores de 6 anos, porque ele pode dar essa irritação urinária, tá? Como que a gente faz o chazinho de poejo? A gente utiliza uma colher de sopa rasa das folhas e a gente toma uma xícara de chá até 3 vezes ao dia. Faz ele por infusão. Utilizando as plantas medicinais de forma correta e segura, você não vai ter problema com reações adversas. Aqui hoje eu tô com duas espécies de babosa. Eu tenho a aloe vera, que ela é essa espécie que cresce formando uma coroa para cima. E eu tenho a aloe arborescens, que é uma espécie que tem um caule e que as folhas vão saindo desse caule. Essas duas espécies são medicinais e as duas espécies têm praticamente as mesmas propriedades. E a babosa, ela é incrível. Ela é um cosmético natural que a natureza deu para nós. Ela serve para praticamente todos os problemas de pele, desde regeneração celular, aumento da produção de colágeno, hidratação, mas também astringência, tira a oleosidade da nossa pele. Ela é uma planta moduladora da imunidade, então para todos os problemas de alergias de pele, ela é excelente para queimaduras, para picada de inseto. Aliás, eu estou aqui no parque, a gente está cheio de picadinhas de inseto. Então, o que que a gente faz? Quando você está assim, desesperado, com uma picada de inseto coçando, a gente quebra uma pontinha da babosa e coloca imediatamente em cima da sua picada de inseto. Vocês vão ver que vai parar de coçar na hora. Mas isso a gente só faz em pequenas quantidades e pequenos tamanhos de machucado, porque a babosa tem um princípio tóxico chamado aloína, que a gente não deve aplicar diretamente na pele, porque pode causar irritação e queimadura. No caso de uma picadinha, é só um lugarzinho ali, não vai ter um problema tão sério. Mas se for uma região grande, a gente não deve fazer dessa forma. Então, como que a gente deve utilizar a babosa? A gente pega e corta a folha dela mais próximo do chão possível, tá? E daí a gente vai botar ela num baldezinho em pé para essa aloína ela escorrer, tá? Então essa aloína vai escorrer, vai ficar ali durante umas 4 horas escorrendo. Quando você vê que parou de escorrer esse líquido amarelo, você pega, você lava essa folha e daí você vai ainda cortar um pouquinho mais para ter certeza que aquela aloína saiu inteirinha e daí você vai descascar. Vai tirar toda essa parte aqui com uma faca que tem espinhos, depois você vai descascar a parte de cima, descascar a parte de baixo, vai ficar com aquele gel transparente. A gente quer somente o gel, sem nada da folha, não pode ter nenhuma partícula, porque essas folhas ainda têm aloína e vão ser tóxicas, podendo causar irritação na sua pele. E esse gel você pode aplicar diretamente na pele ou misturar com algum cosmético que você tem em casa. Porém, faça isso na hora que você vai utilizar. Não deixe aquele cosmético já incorporado com a babosa, porque ela pode estragar o seu cosmético. Então, toda vez que você utiliza, mistura com um pouquinho de babosa ou passa ela pura na pele. Esse gel, ele vale até uma semana na geladeira, tá? Então, ela é excelente, ela serve para quase todos os tipos de pele, é exclusivamente de uso externo e utilizando a planta medicinal dessa maneira, você não vai ter nenhum problema com a sua toxicidade.
A cavalinha, essa aqui é a cavalinha com o nome científico Equisetum hiemalli. E a cavalinha é uma planta extremamente diurética. A melhor planta que a gente tem para fazer xixi e bastante xixi. Para fazer o chazinho dessa planta, a gente faz por infusão. E a gente utiliza, se for planta fresquinha igual essa, um galinho do tamanho da mão. Se não, a gente utiliza uma colher de sopa rasa para uma xícara de chá e a gente utiliza até 3 vezes ao dia. Além de ser extremamente diurética, a cavalinha ela também tem a propriedade de remineralização. O que que isso quer dizer? Se você está com problema de calcificação óssea, ela vai ajudar a calcificar os seus ossos. O único problema que a cavalinha tem, pelo fato dela ser muito, muito, muito diurética, ela pode diminuir os seus níveis de vitamina B1. Então, é legal você utilizar a cavalinha junto com um suplemento de vitamina B1. E ela é ótima para tratamentos de retenção de líquidos, mas aí você vai ter que usar por pelo menos uns 5 dias para você ter um resultado bom aí para diminuir essa retenção de líquidos no seu organismo. Tem que tomar cuidado também com quem tem problema de pressão, porque pelo fato dela ser muito diurética, ela pode vir a baixar a sua pressão arterial. Mas se você utilizar ela com segurança e de forma correta, não vai ter problema nenhum. E nisso eu sempre estou aqui para te ajudar. Boldo nacional ou boldo brasileiro, eu tenho de nome científico como Plectranthus barbatus. E a principal ação dele é melhorar a nossa digestão, né? Então ele atua muito no nosso aparelho digestivo. E além disso, ele pode ser utilizado para gastrite, úlcera, refluxo, azia, porque ele diminui a acidez gástrica, né? Então ele vai fazer com que a gente não tenha essa queimação. O boldo, ele também pode ser utilizado em regimes de emagrecimento, porque ele vai fazer a quebra de algumas gorduras também. Porém, não é uma planta para a gente utilizar sempre por causa da toxicidade dela, né? Porque ela pode ser tóxica para o nosso fígado e também para o nosso estômago, porque a diferença entre o remédio e o veneno está na dose, né? Então, se a gente utilizar em excesso, pode fazer mal também para o nosso corpo. Então, o boldo é legal a gente utilizar assim por no máximo uns 10 dias consecutivos e depois fazer a pausa para a gente reestabelecer e eliminar ele do nosso organismo para depois poder utilizar ele de novo. Utilizando as plantas medicinais de forma correta e segura, você não vai ter problema nenhum com a sua saúde. A tansagem é uma planta cheia de mucilagem, então ela é ótima para tratamento de todas as nossas mucosas, mucosa da face, né? Então para sinusite, rinite, mucosa do pulmão, então para bronquite, asma, tosse, mucosa do estômago, ela é ótima para usar em associação com a espera santa ou com a carqueja, para quem tem gastrite e úlcera, porque ela protege a mucosa do estômago. Ela é ótima para mucosa renal também, mucosa da bexiga. Então, para quem tem problema de cistite, ela é excelente também. Então, ela protege todas as mucosas do nosso corpo. Além disso, ela é considerada um antibiótico natural, porque ela tem uma propriedade antisséptica, antibacteriana e antifúngica muito boa, que pode ser utilizada, então, para combater infecções. Além disso, ela é extremamente anti-inflamatória e analgésica. Ela pode ser utilizada para combater, então, as inflamações do nosso corpo. Ela também tem um pouquinho de fitoestrógenos, então ela pode ser utilizada na TPM e na menopausa. Ela não tem contraindicações muito grandes. Ela pode ser utilizada tanto de forma crua, em saladas, como na forma de chá. Daí a gente utiliza as folhas
faz o chazinho por infusão com uma colher de sopa rasa para uma xícara de chá e toma essa xícara de chá até 3 vezes ao dia. Utilizando as plantas medicinais de forma correta e segura, você não vai ter problema com a sua saúde. Até o nosso próximo vídeo.